A Alemanha é o quarto parceiro comercial do Brasil. Os dois países querem estreitar ainda mais as relações. Em agosto, um encontro entre os dois governos vai tratar sobre a cooperação em vários setores. E para discutir esse e outros assuntos, hoje o ministro das Relações Exteriores alemão se reuniu com a presidenta Dilma Rousseff e com o chanceler brasileiro Mauro Vieira. O ministro alemão Frank Walter Steinmeier veio acompanhado de lideranças empresariais. A visita à presidenta Dilma Rousseff durou pouco mais de uma hora no Palácio do Planalto. O encontro foi uma etapa preparatória para a visita da chanceler Angela Merkel ao Brasil nos dias 19 e 20 de agosto deste ano, quando começa um diálogo de alto nível entre os dois governos sobre a cooperação em vários setores. Segundo o Ministério das Relações Exteriores. A cooperação nas áreas de portos, pequenas e médias empresas, além da ciência, tecnologia, inovação e educação, são algumas das prioridades discutidas com o governo da Alemanha. É importante diversificar o nosso intercâmbio comercial, ampliando. A participação de bens de maior valor agregado na pauta de exportações brasileiras. Aqui no Itamaraty, os dois ministros conversaram sobre a necessidade de reforma nas instituições de governança global, sobre temas de paz e segurança internacionais, além da privacidade na era digital, para aumentar a segurança na rede mundial de computadores. Tema que já vem sendo discutido por Brasil e Alemanha e já foi até levado para a Assembleia Geral das Nações Unidas. A Alemanha é o principal. Parceiro comercial do Brasil na Europa e o quarto no mundo, atrás apenas da China, Estados Unidos e Argentina. Em 2014, o comércio bilateral somou 20 bilhões e 400 milhões de dólares. Segundo o Itamaraty, mais de 1.600 empresas alemãs estão instaladas no Brasil e outras filiais estão sendo construídas em vários estados com destaque para fábricas de automóveis. Também foi assinado um memorando de cooperação para que brasileiros utilizem as férias para exercerem trabalho temporário na Alemanha e vice-versa, um estímulo ao intercâmbio. Bem-humorado, o ministro das Relações Exteriores alemão destacou a importância das parcerias estratégicas com o Brasil, que, segundo ele, não foram afetadas pelo futebol, se referindo à derrota do Brasil por 7 a 1 para a Alemanha na Copa do Mundo.